água tratada é da responsabilidade do Estado brasileiro. Porque é o Estado que tem que garantir a vida e a saúde do povo tratando o saneamento básico, tratando o esgoto, fazendo a coleta correta e tratando antes de jogar no mar. Olha, qual é o empresário que vai fazer isso sem rentabilidade? O preço que vai garantir rentabilidade para ele vai permitir que ele vá na favela em Fortaleza levar água encanada, levar saneamento básico? Por isso que eu sou contra privatizar água e privatizar saneamento básico. Porque a saúde do povo depende disso. Sabe, você colher a sujeira, os dejetos, e você tratá-los e jogar na água é uma obrigação do Estado e é caro. Você tratar a água e levar na casa das pessoas, sabe, custa caro e tem que ser barato para o povo.